Não, o casamento, gente, não pode ser, Michael, Ah, essa é. disputa. Não pode. É, Não pode. isso, tem que A pensar em gente morrer. tem essa mania de disputar, mas isso não é bom. A gente tem que estar no mesmo barquinho, remando Do mesmo os lugar. dois juntos para o mesmo lugar. Então, eu acho que é algo que a gente tem que ter em mente, né? Sempre assim, não pode ter essa disputa. E muitas vezes a gente entra em disputa, muito. E a gente tem que tomar cuidado, porque esse mundo ensina pra gente que é Sim. uma disputa desde cedo.